E estou aqui para dizer o quanto esse evento foi maravilhoso, espetacular e muito significante na aprendizagem de muitos educadores de Capitão Enéas, pois nos foram transmitidas técnicas valiosas e uma metodologia atrativa para a contação de história. E muito conhecimento agregado a tudo isso. Obrigada por compartilhar conosco tanto em tão pouco tempo. Gratidão! Boa noite, pessoal. Estamos aqui participando do workshop juntamente com o Adriano e com o Belmiro. Foi muito bom. Leve para a cidade de vocês, porque nós estamos apaixonados. E aí, tchau!